Oi, pessoal, meu nome é Kézia, bem-vindo ao Super Econômica. E no vídeo de hoje eu vou fazer na prática como é que a gente faz a apuração do carnê-leão. Uma das maiores objeções que as pessoas têm ao investir no exterior, para não investir no exterior, né? No caso, é fazer a apuração do carnê-leão. Toda vez que a gente recebe dividendos dos Estados Unidos ou do exterior, a gente precisa fazer a apuração do carnê-leão. Você pode fazer uma vez ao ano. Mas eu gosto de fazer toda vez que eu recebo dividendos. Como eu recebo dividendos a cada 3 meses, né? De 3 em 3 meses, que é o período mais ou menos que as empresas e os ETFs pagam dividendos lá nos Estados Unidos. Então eu faço a minha apuração toda vez que eu recebo. Então vamos lá. Vou colocar aqui no Google apurar carnê-leão. Aqui no primeiro link eu já posso apertar. E eu vou aqui iniciar a apuração. Importante, vai ter momentos que você vai fazer isso, vai apertar apurar, carnê-leão, e vai clicar nesse site, ele vai estar dizendo que você já fez, você precisa sair do login. E fica nesse loop eterno. Então, caso não apareça essa tela para você e apareça essa mensagem que você já, a sessão expirou, no caso, essa é a mensagem que a sessão expirou, você pode entrar numa aba anônima, ou fazer login em outro navegador, certo? Sempre dá certo. Entra na aba anônima no Chrome ou um login em outro navegador e você consegue chegar nessa tela aqui. No caso, eu vou entrar aqui pelo acesso Gov, que eu já fiz a minha senha. Então, aqui eu coloco o meu CPF e eu vou colocar a senha. Pronto, consegui entrar. E aqui, atualmente, eu posso fazer meu imposto de renda aqui, dizendo os anos que eu já fiz o meu imposto de renda. E aqui eu também posso fazer o imposto de renda online, então não preciso mais baixar o programa lá quando eu for fazer o meu imposto de renda uma vez ao ano lá em abril. E aqui eu também posso fazer a minha apuração do carnê-leão. Então aqui em declarar eu vou colocar acessar carnê-leão, para vocês verem como é fácil. Aqui eu já tenho algumas apurações que eu fiz em meses passados. Então, eu olhei aqui no, na minha corretora e eu vi que eu recebi dia 5 do 10, 5 de outubro, eu recebi 14 dólares e 43 de dividendos. Então, vou usar essa informação aqui para preencher o carnê-leão. Então, o recebimento em outubro, eu vou ter que ir aqui em rendimentos. Adicionar aqui um rendimento. Isso aqui vai ser equivalente ao mês de outubro. Então, vou colocar aqui 5 de outubro de 2021. Outros rendimentos, eu vou colocar natureza outros, exterior. E aqui eu informo a natureza desse rendimento, né? Vou colocar de dividendos recebidos por ETF americano. Entre parênteses, eu coloco em investimentos no exterior. Pronto. E aqui eu tenho que colocar o valor que eu recebi em reais, aqui, ó, RS, em reais. Então, como eu falei para vocês, eu tinha recebido no dia 5 do 10, 14 dólares e 43 centavos. Então, eu vou lá no cotações do Banco Central, cotações boletins do Banco Central. E eu vejo quanto é que estava o valor do dólar naquele dia, né? Então, vou colocar aqui, já tem. Recebi dia 5. Então, vou colocar dia 1 do 10 para aparecer aqui. Vou colocar dia 31 ou 30 do 10, fica melhor. Pronto, aí vai aparecer aqui a cotação de compra e de venda. Só pegar aqui no dia 5, quando eu recebi, a cotação de venda, certo? Tava R$ 5,46 por aqui. Então, vou aqui em calculadora. Coloco nos meus 14 dólares e 43 vezes o dólar de venda, R$ 5,46, contar os anos também.
Pronto. Então, em real, eu recebi naquele instante R$ 78,80. Então, vou lá na minha apuração, coloco aqui R$ 78,80 e eu faço a minha apuração e já tá aqui, pessoal. Eu recebi de rendimentos no exterior esse valor no dia 5. E é importante dizer aqui que essa apuração é mensal. Então, se você tem 6, 7, 8 ações, 8 ETFs, você receber esses proventos de várias fontes diferentes, né? Várias empresas, vários fundos diferentes, você faz o recolhimento do mês e apura aqui, coloca aqui no Carnê Leão. Então, você faz essa soma de todos, olha a cotação do dólar lá, soma tudo, olha a cotação do dólar, multiplica e coloca aqui. Simples assim, não tem algo mais trabalhoso do que isso. E você pode me perguntar, Kelly, como é que eu sei que eu tenho que pagar o DARF, tenho que pagar aquele imposto sobre esses proventos? Quando a gente recebe dividendos do exterior, a regra atual é que 2 mil, vamos arredondar para 2 mil, né? É 1.900 e alguma coisa, mas se você receber até R$ 2.000 em dividendos, você está isento de pagamento, não precisa fazer pagamento da DARF. Mas, caso você receba mais do que isso, vai aparecer aqui, ó, em demonstrativos, para você pagar a sua DARF, ok? Então, aqui, já fiz algumas apurações, no mês de agosto vai estar aqui. E está dizendo que está a DARF indisponível, porque eu não preciso pagar essa DARF que não foi em dinheiro suficiente para fazer esse pagamento. Então é muito simples fazer a apuração do Carnê Leão, você não precisa se preocupar com isso. Esse não é um impedimento para você começar a investir no exterior e ter muitos mais benefícios, né, do que esse trabalho mínimo aqui de fazer a apuração do Carnê a cada 3 meses. E é importante dizer também que essa apuração ela vai subir direto para o seu imposto de renda. Como o sistema agora está todo conectado, né? Você faz aqui no site da Receita Federal, quando você for declarar o seu imposto de renda lá no comecinho do ano, você já vai ter essa informação lá embutida. Então você não precisa se preocupar. É por isso que eu gosto de fazer todos os meses para não me esquecer e para ter esse benefício lá, ficar bem mais rápido a minha declaração do imposto de renda. Vocês viram como é fácil, né? Então é isso. Se você tiver mais alguma dúvida sobre a apuração do Carnê-Leão, não deixe de comentar aqui embaixo que eu sempre tento responder os comentários. Se esse vídeo trouxe valor para você, considere curtir e assinar o canal. E até logo!